Léo, mas eu tomando. Já vou. O cacharel? Vai! Ô, Juliana, vai lá pegar o carro. Arroz doce. Parece que você tá lançando um negocinho. Ô, Bu, vai lá dentro e vó, eu quero a garrafa retornável pra comprar coca. Pega uma fala, oi, gente. Não, lá em cima no mercadinho. Ai, entendeu? Vou lá de novo. É uma padaria. Sim, leva, Da igreja, na igrejinha? Mas não é dureza, né, vovô? Agora eu vou fechar o portão. Do lado da igreja, já casou. A igreja ali. Então, ali. Acabou já o papel? Vai embora, pá. É, hoje só vai retornar. Sempre é 22, a gente não sabe se vem. Ai, vai. Ô, Kel, vou chamar. Não, tô pegando ali Ó, amor, põe a fogueira lá. Amor, pula a fogueira lá, amor. Pula a fogueira! Vai, Pula a amor. fogueira! Vai, amor. Mas gelado, ó. Manda ele pular lá. Ai, que frio aqui. Ixi. Ah, cunhado, foi dessa, Vai né? queimar, seu maluco! Ah, cunhado. Vai, Bruno. Vai, Bruno. Duvido. Até ele duvida. Duvido. Vai lá, Guardelo, vai Vai, lá. Bruno, Henrique. Vamos tentar? Não, eu não. Vai. É o ritual de masculinidade. Vai! Ai, Jesus! Eita. Uhul! Vai, Bruno. Aqui, Bruno, nesse canto. Não dá. Acho que não vai te morrer. Ixi, a dona gorda. Eita, penga! Ai, que quente! Olha só, Tá faltando dinheiro pra aquele pai. Tá. Quem cresce, pula! Pega uma pula, vai, pula. Ó, daqui 2 finais de semana nós vamos fazer fogueira lá na praia. Olha lá, Ju. Vai, pula com o bolinho. Vai, já joga você, pai. Vai, joga ela aqui. Vai daqui, vale a pena. Pesado. Vai. Você tá piscina, né?